I spend too much time just getting ready. Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time, do nada, estou no Brasil, gente. E vou falar para vocês o que eu vim fazer no Brasil dessa vez. Vim celebrar o aniversário do seu tigre, que para quem não sabe, é o meu padrasto, né? Meu e da minha irmã. E ele é como se fosse um pai para nós. Então, vim aqui para poder estar prestigiando ele, representando a família toda. Na verdade, eu e o Joshua, né? Estamos aqui representando a família toda, né? Infelizmente, não dá para vir todo mundo. Né, por N motivos, inclusive passagem, está muito, muito caro nessa época do ano, sabe, gente? Passagem está caríssima, né? Porque é alta temporada, final de ano, né? Então, só veio eu e o Josh dessa vez, mas estamos aqui para representar toda a família, porque o seu tigre vai comemorar, gente, 90 anos, isso mesmo, 90 anos. Anos, 90 primaveras do seu tigre. E como vocês sabem, né, para quem me acompanha há mais tempo, conhece a importância que ele teve na nossa vida, principalmente na vida da minha mãe, né? Que ele tem na nossa vida e que ele teve na vida da minha mãe, né? Cuidou dela até literalmente o último suspiro, sabe? Então, assim, nós temos, assim, além de carinho e amor, nós temos muita gratidão também por ele, né? Por ele ter cuidado muito da nossa mãe, principalmente, e ter ajudado ela a cuidar da gente, sabe? Então, tô aqui pra poder celebrar esse dia, que vai ser muito, muito especial, né? O aniversário dele, que já tá chegando, inclusive vai ser, a festa vai ser sábado, e eu vou tentar compartilhar aqui um pouquinho com vocês também. E é isso, gente, tô aqui no Brasil,
Estou muito feliz, quero aproveitar bastante minhas tias, meus primos, todo mundo, a galera toda daqui, meus amigos. E, claro, né, o seu tigre também. Vou visitar meu pai, vou na roça e vou tentar compartilhar o máximo que eu puder aqui com vocês. Inclusive, eu tô com muita saudade lá da roça das minhas tias, mas elas vão estar todas no sábado, sabe? Acho que vai reunir quase que a família toda sábado pro aniversário do seu tigre, né? E vai ser muito, muito legal. E muito especial também. E esses dias eu andei sumida do Instagram, gente. Por quê? Porque foi Natal, né? Então eu já tava naquela correria do Natal, com visitas em casa, que inclusive continuam lá em casa ainda, né? Porque eles vão passar o ano novo na Flórida. O ano novo dessa vez vai ser na casa da Joelma. Ai, eu não vou estar lá dessa vez no ano novo, gente. O coração tá aqui com vontade de estar lá. Feliz por estar aqui, mas eu queria estar lá com a galera também, né? Porque o Natal nosso foi muito animado, foi muito divertido. E o Thanksgiving foi lá em casa, Natal na casa da Daiane, Ano Novo esse na casa da Joelma. Mas tenho certeza que eles vão se divertir muito, vai ser muito legal, muito especial, né? As nossas visitas ainda estão lá em casa, vão ficar lá até depois do Ano Novo um pouquinho, que é a Rosa, o Geraldo e o Pedro. E aí nós viemos, né, gente, pra essa data que é uma data muito, muito importante e especial, como eu já falei para vocês, que é 90 anos do seu tigre. Para quem me acompanha lá no Instagram, eu não sei se eu já comentei aqui no canal com vocês, mas ele não andava muito bem de saúde, né? Tava aí lutando com uns probleminhas de infecções urinárias, tudo mais, mas ele tá se tratando, tá melhorando cada dia mais. Eu creio em nome de Jesus que ele vai ficar melhor a cada dia, sabe? Hoje eu achei ele bem fortinho, graças a Deus, bem coradinho, sabe? Mas é isso, gente. Estou aqui no Brasil e tô doida pra ir na roça, né? Mas eu vou deixar pra ir semana que vem, depois da festa do seu tigre. E aí eu vou estar compartilhando com vocês. Hoje, durante a viagem, não gravei muito, porque, nossa, gente, a viagem foi muito cansativa. Meu Deus do céu. Saí de lá dos Estados Unidos, 8 horas da noite, cheguei em Rio de Janeiro, não, gente. Belo Horizonte. Saí 8 horas da noite lá da Flórida. Cheguei 6 da manhã em Belo Horizonte. E aí ficamos das 6 da manhã até meio dia e meio para pegar o avião para vir aqui para Governador Valadares. E nesse período também eu tive um pouco de enjoo, sabe? Passei um pouco mal, então assim, foi aquela loucura, sabe? Então não apareci nos stories. Não consegui gravar muito aqui pro canal também. Aí cheguei aqui e a gente teve aquele almoço que eu mostrei para vocês. Meu Deus do céu. Como eu estava louca de vontade de comer aquele frango, vocês não têm noção. Aí almoçamos, aí depois eu dormi de tarde, que eu tava com muito sono acumulado, inclusive, né, por causa das festas lá de Natal. Eu tava com sono acumulado, então dormi de tarde. Aí depois, né, todo mundo chegou do trabalho, Tuca, meus primos, a Leide, seu Tigre, ficamos conversando, jogamos um pouquinho de truco, foi muito legal, muito divertido. E amanhã, se Deus quiser, tem mais, e aí eu vou compartilhando aqui com vocês, tá bom, gente? Agora eu vou dormir. E já foi todo mundo dormir, desarrumei minha mala, né, desfiz minhas malas, guardei as coisas. Aí agora eu vim aqui conversar com vocês rapidinho, né? E amanhã, se Deus quiser, estaremos aqui, compartilhando com vocês novamente. O Josh tá aqui dormindo? Dormindo, gente. Gracinha, tadinho. Também tá muito cansado. E é isso, vamos descansar, porque amanhã o dia vai ser uma correria danada, né? Porque, ó, vou postar esse vídeo pra vocês na sexta-feira, hoje. A festa é amanhã, entenderam? Então, assim, vai ser uma correria danada. Então, fiquem por aqui comigo, aqui no canal. Corram também pro Instagram. Quem não me segue no Instagram, me segue por lá, porque eu vou estar postando muitos stories, né? Sempre que eu puder. Eu vou tentar passar o máximo possível. Mas me siga no Instagram também, se você não me segue por lá ainda. Que assim você fica acompanhando por lá em tempo real, né? Porque aqui no YouTube eu gravo, tem que editar, depois postar para vocês. Quem acompanha no Instagram, vê lá, tipo, quase ao vivo. Não é verdade? Mas é isso, gente. Vou dormir agora para descansar bastante, para amanhã a gente aproveitar muito, muito o nosso dia. Bom dia! Ó, o trem passando. Seu tigre tá lá fora, na varanda, na cozinha, né? Lá do lado de fora. O Josh tá aqui, ó. Curtindo uma preguicinha, porque os primos ainda não apareceram, né? Na hora que aparece, aí ele dá uma animadinha. E eu tô aqui, gente, esperando a Lady, pra gente poder ir no supermercado fazer umas comprinhas. E eu tô aqui à procura. Pra ver se eu consegui encontrar uma manicure, mas não tô encontrando, olha só. Não tive tempo de fazer a unha nem pro Natal, gente. Agora eu tava procurando alguma pra poder fazer pra festa do seu tigre, mas não tem jeito não, não tô encontrando ninguém. Olha a situação da pessoa. Mas eu mesmo vou fazer, né? Eu trouxe meu alicate, só não trouxe nem o esmalte.
Mas aí qualquer coisa eu compro um lá no supermercado. Mas eu vou dar um jeito de tirar esse esmalte aqui, ó. Pelo menos, né? Fazer do meu jeito, né? Passar o aniversário do seu tio com a unha mais bonitinha. Tá aqui também a esposa do meu primo. Ela tá cuidando aqui, ajudando a cuidar da casa, ajudando a cuidar do seu tio, fazendo a comidinha dele, sabe? Ela tá lá fora fazendo a comidinha. É a Vanusa, depois eu vou ver com ela se ela não se importa. Vou mostrar ela aqui pra vocês um pouquinho. Ela é muito querida. E é isso, gente. Amanhecemos o dia aqui já em Governador Valadares. Não tá muito quente como eu imaginava que estaria. Ontem tava ainda mais fresco ainda, graças a Deus, gente. E hoje não está aquele calor sufocante, não. É tanto que o ventilador tá desligado, ó. Tá vendo? Desligado. Olha a foto aqui, gente. Que linda essa foto. Deixa eu virar aqui pra mostrar pra vocês. Olha este quadro. Que lindo. Nós comemoramos o aniversário do seu tigre de 82 anos lá nos Estados Unidos, ó. Olha o tamanhozinho que era o Felipe. Olha o Nick, Josh, Bianquinha, seu tigre, minha mãe. Olha aí, nós comemoramos lá. Foi lá em casa, na casa que eu morava, né? Olha a Bianca, gente, que gracinha. Olha. A cara da vovó. Olha. Coisa mais linda. Eu que imprimi essa foto e dei pra mãe. E aí ela tinha deixado aqui na sala, ó. Aqui na salinha dela. Ó, fica bem acima do sofá. Eu amo essa foto. Ó o bolo do seu tigre, gente. Que lindo. Ah, esse dia foi muito legal. Nossa, foi a realização de um sonho. Essa viagem deles lá, tá? Olha a turminha aqui, gente. Seu tigre. Dá um oizinho, seu tigre. E aí? Isso aqui é a Jerusa, esposa do Emerson. Não, do Pretinho. Olha eu confundindo. Pretinho, pai desse menino aqui, ó. Do Ricardinho. Dá oi, ô, Rica. Oi, tudo bem? Rica. Good job, tudo bem. Estão com vergonha agora no início, né? Depois perde a vergonha, né, Rico? Depois perde a timidez. Então tá bom, hein? Ó, gente, ó, a Jerusa. A Leide, dá oi, Leide. A Jerusa tá fazendo um rango aqui, olha isso. Tá cozinhando aqui desde 8 da manhã, não é, Jerusa? Isso. Isso aqui é um lombo? Não, um lagarto. Lagarto. Recheado, tá? Desde as 8 da manhã que ela tá cuidando aqui, ó. Olha como é que tá bonito esse trem, gente. Olha aqui. Feijãozinho, arroz. Olha que lindo. Vai ter uma saladinha. O que você tá mostrando aí, Leide? Cabelo esfumaçado ontem. Olha a saladinha, que delícia. Salada dela é maravilhosa. E o Anthony pintou o cabelo hoje. Anthony é filho da Leide. Com tuca, pintou o cabelo, mais tarde eu vou mostrar pra vocês, gente. Fez um... Deixa eu ver no Instagram se ele postou. Fez um... Uma pintura hoje chique demais. Josh apareceu ali, ó. Tá grande. Mostra aí, Rica. Uma fotinha do Anthony. Não tem, não? Não atualizou ainda, não? Ali, ó. A Luli. A Luli. Você tá o quê, amigo? É trabalhador, gente. Esse menino aqui é trabalhador. Veio agora almoçar, horário de almoço dele. Como é que o nome é? Dois irmãos? É. Vamos ver se já tem foto do cabelo do Anthony. O que você não deixou? Tirar a foto? Tô atrasada. O menino tá lá desde 7 horas da manhã pra pintar o cabelo. Agora são 12h. Ele ficou lá no salão desde as 7 da manhã, gente, pra pintar o cabelo. Mas ficou bonito. Oh, eu sigo aqui. É barbearia, dois irmãos. Mas não tem ele, não. Aí, não deu tempo, não. É, gente, depois eu mostro pra vocês, que não tá achando aqui ainda, não. Cabelo. Filão. Cabelo do Anthony não está aqui por enquanto. Chega lá, eu tiro uma foto e manda. Tira uma foto e manda. Olha esse zoom de sal, mesmo, não viu nada. Eu vi, gente, ficou bonitinho. Olha que ótimo. Olha o recheio pipocando ali pra fora, olha que delícia. Quer colocar no meu? Que lindo. Agora é isso aí, né? Olha o arroz dela, gente. Soltinho, branquinho. Que é isso? Tô colocando a comidinha do seu tigre.
Olha que lindo que ficou. Uau. Bonitinho esse tigre. Olha seu tigre, que lindo. Você tá precisando de comer carne. Feijãozinho aqui agora. Já que é pra terminar. Ricardinho foi buscar um refri. Esqueci que eu não posso lavar a unha. Ah, é. Fez as unhas, agorinha. Você quer que eu pico? Mostra sua unha chiquerésima aqui, Leide. Tá chique, não? Olha, não, não, tá não. Deixa eu pegar a unha, vou ficar assim, ó. Ai, ai. Josh, põe pra você, filho. Vou ficar assim, ó. Ficar assim. Porque eu não posso pegar minhas unhas, tem que durar até amanhã. Essa daí é de gel? Não, é normal? Não, normal, aí, ó. Nossa, eu tenho medo de fazer normal, porque qualquer coisinha massa, qualquer coisinha. Mas esse daí tá. Você secou rapidinho, eu fiquei lá uns minutinhos assim, você secou rapidinho. Não, tá linda, linda, linda. Nossa, ele já chegou! Que menino rápido! Piscou, ele chegou. Põe aqui pra você, filho, ó. Esse cabelo vai ficar onde? Minha acetona aqui que a Leide trouxe pra eu poder tirar meu esmalte, gente. Olha o que, que ele faz no horário de almoço dele, gente! Olha ali! Olha isso! Como é que chuta aqui? Como é que chuta? Vai perder aí, o Ricardinho, igual você perdeu pra nós ontem no truco? Isso, Marcos. Gente do céu, passou uma vergonha ontem no truco, vocês não têm noção, não, tá? O Josh trouxe o videogame dele. O Josh tá jogando assim, não. Treina aí, dá uma chance pra ele treinar, Josh. Aí, já deu, Rica. Já me chamou pra jogar, já. Galera, vou dar uma saidinha agora com a Leide. Vamos fazer umas comprinhas, vamos no centro de Valadares. Ela quer comprar uma sandália, ela quer comprar um presente do seu tigre. E depois vamos dar uma passadinha no Coelho de Nis. Vou finalizar esse vídeo por aqui e vou tentar gravar um pouquinho pra vocês no centro de Valadares, né? Eu vou estar com a Leide, então vou tentar gravar um pouquinho aqui pra galera que é de Governador Valadares aí matar a saudade. Tá bom, gente? Eu deixar registrado aqui também essa viagem. E é isso. Beijo pra vocês. Fiquem com Deus. E até o próximo. Tchau.